bem com vocês. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like circus show. Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Frávio 12 já voltou de viagem, as férias dele foram muito curtas, porque ele que me dá ideias de trollagem. Então aqui está o lindo, maravilhoso, gostoso. O que é que eu decidi fazer? Eu não sei você, gente, mas eu tenho uma prisão de ventre que só Jesus na causa. Eu só consigo ir no banheiro tomando remédio. Tanto que eu tô barriguda, eu tô muito barriguda porque eu não tenho ido no banheiro. Não tô tendo nem apetite por não tá conseguindo ir. Aí o que é que eu fiz? Fui na farmácia. Comprei o Lactorpuga, não tive como filmar pra vocês porque eu tomei ontem à noite e desde a madrugada eu estou indo no banheiro. Vocês sabem, vocês já estarem cansados de sentar no vaso? Nossa senhora! Então, gente, vamos lá, qual vai ser a trollagem? Eu vou fingir que estou cagando sangue. É isso mesmo, porque Frávio me viu tomando remédio ontem. Então, eu vou ficar todo o tempo dentro do banheiro. Já vou deixar o celular aí, pra quando ele vir, eu já estar no vaso. Outra coisa, eu tenho sangue falso. Ele mancha, ele é horrível pra sair. Então, eu não vou colocar no meu vaso pra não manchar. Mas como o Frávio é uma íngua, um burro, eu vou usar ketchup. Então é isso, família. Vamos parar de enrolação. Vai deixando seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do nosso. Gente, enquanto ele não tá vindo, eu vou aproveitar pra ir jogando e vou ficar lá sentadinha no vaso. Aí quando ele vir, eu vou começar a conversar com ele. Aí depois eu vou passar o papel. Não vou dar na mão dele, que ele pode sentir o cheiro do ketchup. Vou mostrar na minha mão. Gente, vou botar na geladeira. Outra coisa, eu não vou filmar dentro do vaso porque é muita nojeira e alguns podem não gostar. Agora vou sentar no meu trono esperando ele vir. Vou baixar a cortina. Ai, meu Deus, eu já esqueci do sangue na mesa. Vou levar comigo. Tito, papai teve a audácia de falar que eu não vou ganhar mais nenhum vídeo. Cadê você? Ai, tô cagando. Ele falou, sabe o quê? Que quando eu boto as coisas, ele já tá percebendo que o meu prato é muito negócio de detalhe, limãozinho, tipo detalhezinho. Ele falou, quando for esses pratos, ele vai saber que é o meu e eu não vou ganhar nunca então, mais. Tá, eu falei que ele não vai ser o jurado mais. Ele tá querendo dizer o quê? Eu não faço nada, eu só vou ali e joga. Frávio, dá aí o pente, por favor. Mãe, deixa eu te contar, meu filho. Tomou remédio ontem? Tô a madrugada todinha cagando, não aguento mais. Não aguento mais. De só verdade. Deus. Eu preciso. Vai abrir esse quarto, não? Calma, Frávio, acordei, eu vim direto pro banheiro, meu filho. Eu ia me cagar na cama. Você foi tomar dois remédios? Tomei três pra... Eu fiquei com... Três não se toma, não. Ah, meu filho, Frávio, eu tô duas semanas sem cagar. Como não se toma? Quem sabe só eu. Só Deus. Médico é burro. Olha lá peidando, porca, nojenta. Nojenta? Eu vou ter que tomar coisa, porque cagando a noite toda, eu devo estar só o cocô. Só Deus. Só a merda. Meu Deus, Frávio. Limpei minha bunda. Veio sangue. Que sangue, menina? Olha aqui, Frávio. Para de olha doença. Aqui, Frávio. Foi o remédio, você deve fazer muita força. Olha aqui. Você deve fazer muita tem força. Muito sangue. E o cocô só tem sangue? Eu tô cagando água, não tá saindo cocô duro, não é água. Mas mesmo a água sai pretinho. Sai seu rabo, seu cocô é diferente. Cada um caga de uma cor, Frávio. Tem uns que cagam amarelo, uns que cagam mais pretinhos. Tá bom, né? Para de nojeira, não quero ver, não. Não, mas bota no saco aí pra mim. O saco do banheiro, tia. Eu vou no hospital. Olha, isso aqui é tudo sangue, Frávio. Tem remédio, tia. Não, eu vou no hospital. Você
Você vai no hospital, simplesmente o médico vai falar que você foi tomar 3 remédios pra quê? Me dá aí, Frávio! Vou te dar uma sacola, né? Olha lá onde bota! Porca! Olha só, Deus! E daí? Você deve ter muita força também. Só Deus. Sujei até minha mão, ó. Poxa. Tem sacola no banheiro não, gente? Tem, mas eu queria te mostrar. Deixa eu ver. Olha lá. Olha. Isso aqui é caso de médico, Frase. Você deve fez muita força, sua hemorroida pocou. Pocou, irmã, né? Porque todos os lados do vaso está cagado. Você vai ter que ver, porque sua hemorroida deve estar pendurada. Não tá, não, cara, porque se tivesse, porque quando eu ia poca, sentir. A hemorroida fica pendurada. Bota mais água nisso, e gente. É um sangue grosso. Barra. Que eu vou fazer? Você fez muita força, sua hemorroida pocou. Minha hemorroida não pocou, não, pra se ela tivesse pocada, eu ia sentir. A hemorroida poca, menina. Quando a sua é pocada. A sua que é. É. Por isso tá cagando sangue. A sua é pocada. Meu Deus. Eu preciso comer alguma coisa pra segurar, eu não vou no banheiro mais, não. Você foi tomar 3 remédios. Sabe, eu estava 2 semanas sem cagar. Você sabe o que é isso? Foi sua hemorroida que pocou, é, gente. É triste ter prisão de ventre, tá? Você deve fez muita força pra cagar. Eu tô desde ontem à noite cagando. Que cu que aguente? Que rabo aguenta? Você tá aguentando sentar? Porque a hemorroida quando pocou. É claro que eu tô aguentando sentar. Só quando eu acabo de fazer cocô que fica ardendo. Mas é muito. Ontem quando eu sentei no vaso, vocês veem assim, ó. Saiu assim. Mas minha, olha, minha barriga não diminuiu, não. Ontem minha barriga tava enorme. Eu falei, o que você fala? Tô achando que eu tô engordando. Não. Mas não é normal cagar sangue, não, tia. Normal não é. Por isso que eu quero ir no hospital. Você fez muita força. Eu ainda acho que foi sua hemorroida. Frato, se fosse a hemorroida, eu ia sentir ela pra fora e ela tá guardada. Você tocou pra ver? Quando a gente limpa o rabo, o papel passa onde? Na bunda, né? Você deve ter o rabo cheio de cocô, porque deve nem passar o papel lá. Mas eu não cago sangue. Ah, quem nunca cagou sangue? É normal, gente, cagar sangue. É, pra mim é normal não, porque eu nunca caguei. Você bebeu 3? Ai, a vontade, ó. Dá uma dor. Vai no banheiro, cagar logo mais. Eu tô suando. Suando frio. De verdade. Foi sua hemorroida. Foi só isso que eu acredito que foi. Vamos comigo no sandu. Peraí, Frávio. Tá bagunçando aqui. Sai. Não, Frávio. Eu não vou pro cu pra pesquisar. Porque eu estou cagando sangue. Só vim pegar o print. Nossa, gente, coceira. Ai, Frávio. Eu sei o que tem que fazer. A vovó falava que você tem que pegar uma bacia com água morna e sentar dentro da bacia. Mas mesmo se não for hemorroidas. É candidíase. Você sabe candidíase da onde? Aonde que dá? É na pele. Olha, eu não sei isso não, Frau, eu sou limpinha. Eu vi no jornal. É, mas eu sou limpinha. É, eu faço meu preventivo todo ano. Tá bom, gente. É, o senhor tá querendo falar que eu tenho candidíase? Eu nem sei o que é isso, mas eu sei que eu não tenho. Não vai embora não, fica aqui comigo. Só vim pegar o peito. Eu preciso de você, que eu tô botando muito sangue. Você quer que eu abra minha mão pra você cagar? Mas eu posso cair desmaiada quando estiver cagando. Só vim pegar o peito. Frava, eu posso me desmaiar cagando. Eu tô fraca de sangue. Para de preparar um café pra mim. Eu tô botando muito sangue pela bunda. É hemorroida. Hemorroida não, Frava. Que loucura é essa? Volta aqui, Frava. Fala com você. Ai, tia, tá falando. Volta aqui. Foi hemorroida, gente. Depois ela volta pro lugar. Empurra com o dedo. Eu sempre tive vontade de passar o dedo no meu papel higiênico e dar uma chupada.
Não sei o que é trollagem. Sua reação vai ser essa. Tira a faca, faz um coratinho. Mas foi a mão na minha cabeça, veio a mão dela, pocou. Então é isso, família. Essa foi a minha trollagem. Eu odiei. Então é isso, família. Vai deixando seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal. Valorizem as nossas trollagens. A minha trollagem. Arrasou, cabelo. Agora você tira meu celular lá do alto pra mim, que eu não dou altura, não. Do jeito que você botou, você. Frava, eu botei, sabe como? Eu rastei a minha mesa pra ali e subi nela. Só lamento. Frávio! Frávio! Ei, me dá um biscoito que eu tô uma delícia.